Brincar pode ser muito mais do que diversão. Pode ser aprendizado, descoberta e momentos inesquecíveis em família. O Pulo do Gato é um jogo educativo em madeira que desafia a imaginação, estimula a lógica, a memória e a concentração das crianças de um jeito leve e envolvente. Com cartões de desafio e peças coloridas, os pequenos recriam cenários, desenvolvem coordenação motora e ainda soltam a criatividade inventando novas combinações. Além de seguro e durável, é um brinquedo que atravessa gerações, acompanhando o crescimento e criando laços entre irmãos, amigos e pais. Mais do que um simples jogo, o Pulo do Gato desperta sorrisos, ensina com alegria e transforma cada brincadeira em uma experiência única.